Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. Bom dia, meus amores, segundona por aqui, já começando mais um vídeo pro nosso canal. Meus amores, igual vocês viram, já tirei a toalha da mesa, já tirei a cortina também. E vou virar a câmera pra vocês darem uma olhada como é que tá aqui em casa depois do meu aniversário. Nessa segunda-feira maravilhosa, só que tá radiante, gostoso. O clima aqui tá, ó, maravilhoso. Meus amores, igual eu falei pra vocês, ó, já tirei a toalha aqui da mesa, né? E também eu tirei a cortina da parede já. Tá tudo ali, ó, pra me lavar. E, meus amores, eu vou mostrar aqui pra vocês a bagunça. Aqui em cima da mesa só tá prato descartável, ó. Super sujo, bastante sujeira. É, aqui em casa tem um cachorro bem abençoado. Ele entrou aqui, ó, deitou em cima desse sofá. Deitou em cima desse tapete aqui, ó. Fez uma bagunça terrível. Entrou dentro de casa ontem, domingão. Tem uma parte do vídeo aí que eu mostrei pra vocês. Que tava chovendo aqui em casa, né? Aí, ó, quando chove, você já viu, gente do céu. A área fica ceboseira aqui, ó. De rasto dele, ó. Ó, tem prato descartável por ali tudo. Tem copo. Colher bem ali, ó. Uma bagunça terrível aqui em casa, tá, gente, ó. Uma bagunça, uma bagunça. E se eu falar pra vocês que as meninas que estavam ontem aqui comigo, elas fizeram tudo, gente. Fizeram tudo. Aqui em casa, quando tem brincadeira, as pessoas que vêm pra cá trabalham feito condenado, entendeu? Ninguém para, não. Mas quando sai, fica ainda, continua, fica essa bagunça aqui, ó. Olha, tem copo descartável ali, ó. As roupas tá aqui estendidas. Tem copo descartável por ali por cima, tudo. Tem pano de prato por ali por cima. Isopor. Tem tudo aqui, ó. E tá assim essa zona na área. Na área, viu? Na área tá essa bagunça aqui terrível. Aí ontem, como era domingo, né? Como era domingo ontem, o pessoal teve que ir cedo embora, né? Teve que ir cedo. E aí, quase não teve. Tô entrando na sala. Olha a sala como é que tá, ó. Até que não tá muito zona, mas tá um pouco, né? As almofadas bagunçadas, né? Aí, pois é, meus amores, ontem, como era domingo, o pessoal tinha que ir embora porque já tava bem tarde. E de domingo tem culto, sabe, na igreja? Aí o pessoal tinha que ir cedo para suas casas. E aí ainda ficou bagunça aqui em casa e eu vou ajeitar hoje com vocês. Eu tô na cozinha aqui, ó. Como a mesa tá lá fora na área, tirei as plantinhas em cima da mesa, o liquidificador tá aqui no chão, a garrafa também. A parte aqui, ó, do forno, tá uma zona, a bíblia por ali tudo, o liquidificador tá por lá. Tá uma zona aqui na cozinha. Virando pra aqui, pro armário, ó, tá tudo bagunçado. Tá uma zona doida aqui em casa, ó. Uma mega de bagunça, terrível, terrível. Igual eu falei pra vocês, e elas passaram ontem o dia todo trabalhando aqui, gente. Lavando louça direto, direto, direto. Mas é assim, entendeu? Quando tem brincadeira com milança, é assim. Aí terminou de comer o bolo ontem, aí teve que ir embora, né? Porque eles iam pra igreja e não deu tempo de ficar pra me ajudar mais um pouquinho. Mas é isso. Aqui deu um cacho de pomponha. Esse cacho de pomponha meu tio trouxe hoje pra mim, sabe? Trouxe agorinha quase o cacho de pomponha. Joguei ali, eu vou já cozinhar ele também. Aqui tá tudo bagunçado, entendeu? Tem que passar paninho, organizar tudinho, né? Tudo bem organizadinho. O fogão, ó. Olha só a arrumação do fogão. Eu fiz os pastéis, que fez os pastéis. Foi eu, meus amores, ontem, né? Pro meu aniversário. O fogão ficou nessa condição aqui, ó. O bichinho tá uma zona, viu? Bem bagunçado. Tem litro de refrigerante por ele e tudo, ó. Olha a pia como é que tá, ó.
Eu torno a falar pra vocês, elas lavaram as louças tudo de ontem. Essa pia ficou limpa, não ficou nada, maravilhosa. Mas aí tivemos que enfeitar o bolo, né? Confeitar o bolo, essas formas do bolo ficaram, entendeu? Muitas coisas ficaram, os cistachos aqui de vatapá, de arroz, de feijão, de tudo ficaram. Porque não tivemos tempo de lavar ontem. Tinha igreja, terminamos já bem tarde, aniversário. Ali também tem tacho vazio ali para lavar. Aí terminamos bem tarde ontem, já, e ontem era domingo, não deu tempo de lavar nada. Corremos para a igreja e deixamos essa bagunça aí, ó. Aqui embaixo tem algumas panelas sujas, ó. E é isso, ó. A zona tá feia. E vou entrar no banheiro aqui para mostrar para vocês como é que tá o banheiro também, entendeu? Depois do aniversário. Olha só esse banheiro aqui, gente, ó. Bem bagunçado, meus amores do céu. Uma zona. Olha ali a pia. Mega bagunçado. Minha brincadeira assim, é essa zona, entendeu? Causa essa zona aqui em casa. Mas é isso. Agora, meus amores, vou mostrar aqui também, dentro dessa geladeira aqui pra vocês, como é que tá aqui a geladeira velha. Só pra vocês terem noção, a geladeira nós teve que afastar ontem pra ter espaço na cozinha. Olha só como é que tá. Afastamos a geladeira, colocamos mais uma peça de dentro da geladeira pra fora, poder caber suco, essas coisas, entendeu? Aqui, ó, olha só como é que tá dentro, ó. Nós teve que tirar uma peça da geladeira pra poder caber, ó, suco. Bolo aqui embaixo, ó. Bolo aqui em cima. Entendeu, ó? Ó. Bolo aqui em cima. Os suco. Comida ali por dentro daquelas panelas. Que eu guardei tudo ontem no desespero. Poder correr pra igreja. Poder dar tempo, né? De ir pra igreja. Nós sapequemos tudinho aqui dentro. E tá bagunçado, viu? Tá melado de chocolate por aqui tudo. A geladeira, ó. E eu tenho que dar um grau hoje, mais ou menos aqui. Não vou lavar, vou só passar pano por dentro da geladeira, podendo comer tempo, porque hoje eu tenho serviço. A parte de cima, ó, eu guardei aqui dentro um caldo que tinha sobrado da carne. Um caldozinho. Ali eu botei vatapá, o resto do vatapá. Isso aqui é um peixe. Isso aqui tá uma zona doida, zona, entendeu? Bem bagunçado. Por ali por cima tem panela, tem parte da geladeira. E ficou assim, meus amores. E isso, se eu contar pra vocês que isso, meu esposo, pra me ajudar igual ele sempre faz, que vocês veem aí no vídeo, que ele sempre me ajuda, ele, aqui fora só tem um pé de sandália, tô indo pra lama só com um pé de sandália. Ele, meus amores, ele tá ali, ó, gente do céu, lavando uma baciada de louça. Para aí, eu vou cortar essa parte aqui e vou pra aqui pra mostrar primeiro pra vocês. Aqui, ó. Ontem, do desespero, como nós desmanchamos fogão feito doidos, que nós dois somos dois doidos. Desmanchamos fogão ontem, nós teve que cozinhar carne aqui nesse fogão improvisado que nós fizemos no chão aqui, ó. E agora, nós colocamos aqui uma comidinha pros bichos aqui, ó. Pra aproveitar esse clima de fogo de lenha aqui, ó. O resto é bagaceiro das comidas, né, do aniversário, nós colocamos aqui nesse tacho aqui. E estamos dando uma ferventada aqui para jogar lá para os porcos. Mas é isso, meus amores. Aí, ó, vou lá pro meu gato marido, lindão. Ele não teve o que fazer. Ontem, ele pegou e colocou, ou deixou cair, aquela panela ali, ó. Aquela dali, ó. Tinha farofa dentro do almoço, igual vocês viram no vídeo aí do meu aniversário, né? Tava cheia, tava com um pouquinho de farofa, um bem pouquinho de farofa dentro. Lá em cima da pia. E essa bacia de louça bem aqui, ó. Tava com louça, tava com prato dentro, no chão, entendeu? Os pratos aqui, ó. Esses pratos que tava tudo limpo dentro da bacia. Ele não teve o que fazer, tacou o braço nessa panela de farofa que tá em cima da pia. Caiu no chão, mas dentro da bacia que tava esses pratos. Melou tudo, tudo, tudo. Entendeu? Agora ele tá aqui, ó. Pagando o preço, lavando o que ele sujou. Mas é não, meus amores. Ele vai me ajudar, entendeu? Arrumar aqui um pouco das coisas. Porque ele fica lá e fica cá. Fica lá e fica cá. As horas que ele tá aqui em casa,
Ele tá aqui me ajudando, tá na batalha. Mas é isso, minhas vidas, entendeu? É isso, eu vou agora ali arrumar a casa e é isso. I got you like you got me.
world shakes when the bombs scream until our last breath, every heartbeat. Meus amores, igual vocês viram, eu comecei a jogar água na casa, passei a vassoura bem passadinha nela. Agora eu vou voltar lá pra dentro pra enxugar. E meu gato marido, ó, tá aqui, ó, terminando de lavar as louças. Tem que ser, né? Tem que ajudar. É lerdo pra caramba, homem lerdo, Deus me livre. Mas, né, tô aqui aproveitando. Eu tô terminando, sozinho. Tô aproveitando aqui a coragem dele. Ele tá falando que lerdinho, mas tá acabando. Realmente tá. Vou virar aqui pra vocês verem as louças dele lavadas. Ele é lerdinho pra lavar, ó, mas é bem brilhosa. O bicho é caprichoso, viu? Bem brilhosinha, bem organizadinha, ó. Duas baciadas ele já lavou aqui, ó. Duas baciadas. Mas tem ainda, ó, esse balde aqui que nós fez o vatapá. Tem essa panela aqui de pressão, que ela é suja, que nós usamos ela no fogão de lenha para cozinhar a carne, ela tá bem sujinha ainda. Aí tem essa baguncinha todinha aqui para ser lavada, esse brido, essas coisinhas aqui, ó. E é isso, ele tá aqui na luta, ó. Enquanto ele vai lavando para mim, eu vou voltar lá para dentro para enxugar a cozinha, sabe? E vocês, deixa like, viu, para fortalecer nosso canal, viu? É, caiu de paraquedas, se inscreve, viu, gente? Se inscreve. Se inscreve nesse canal e vem fazer parte dessa família maravilhosa que é a nossa família, viu? Nós todos juntos, maravilhosamente. Meus amores, terminamos, porque eu fiquei com a parte de limpar, arrumar todas as coisas da cozinha aqui. Meu esposo, ele ficou com as louças, ele falou, eu vou lavar as louças, pode achar as louças que eu me viro. Terminou as louças, graças a Deus. A minha filhota, ela terminou de limpar a área todinha. E eu limpei o banheiro também. Tá tudo limpo. Vou virar a cama pra vocês verem. Mas, minhas vidas, eu não limpei os quatro cômodos de dentro de casa. Porque senão o vídeo ia ficar muito grande. Eu vou deixar pra me limpar em outro vídeo. E é isso, meus amores. Vou virar aqui pra vocês dar aquela olhada. Como ficou lindo, maravilhoso. Aí, meu príncipe chegou da escola agora aqui, ó. Não fez nada. Só ficou me frescando a paciência aqui. Vou começar a mostrar pra vocês por aqui, ó. É, aqui onde eu coloco as coisinhas de tempero, ficou assim, ó. Eu tirei, eu banei, né? Tirei o pozinho de tudinho com pano aqui deles. E voltei tudo pro lugar certinho de novo, ficou assim. Isso aqui, meus amores, era uma sapateira do meu filho, tá no quarto. Acho que um vídeo, tem vídeo no canal aí que eu mostro o quarto dele. Vocês veem a sapateira lá. Eu tirei de lá e botei paninho e coloquei as coisas aqui, ó. Aberando o fogão e ficou assim, ela ficou toda bem bonitinha, ó, bem decoradinha. E o fogão, eu já limpei aqui, não mostrei pra vocês, mas já limpei. Ficou assim, inclusive já esquentei uma comida aqui por mim não comer. Mas ele ficou assim, ó, bem limpinho, tá? Tudo limpinho aqui o fogão, ó. A pia, meu esposo tinha levado as cores da pia tudo lá pra fora, as louceiras, né? Ficou assim, ó, não tem mais litro lá, limpei tudo, tirei tudo, tirei o litro tudo. Aí vou baixar o pano aqui pra vocês, o paninho daqui da pia, ó, pra ficar bonitinho. Aí ela fica assim, ó, bem jogadinha esse pano. Eu resolvi botar esse pano aqui
pra dar uma escondidinha nas coisas, que eu sempre gosto de colocar lá. Depois eu vou colocar lá os produtinhos de limpeza ali embaixo. Fica mais fácil pra me pegar. E a pia ficou assim, ó, bem limpinha, sem nada em cima, só com as coisinhas ali mesmo que eu tava lavando aqui. E é isso, ó. Aí eu vou aqui pro banheiro também, pra vocês darem aquela olhada logo, como ficou o banheiro aqui, ó. O banheiro ficou assim, tirei os panos tudo pra lavar, todos os panos. E ficou assim, ó, tudo limpinho, bem limpinho, nada assim de sujeira, sabe? Tirei os panos tudo pra lavar. E é isso, ó. Aí eu trouxe a mesa pra aqui, que ela tava lá fora, né? Eu trouxe ela pra aqui, coloquei ela aqui, forrei ela igual ela fica assim, forradinha. E ficou assim, ó, bem organizadinha minha mesinha, nesse cantinho aqui, ó. Coloquei aquela plantinha ali, porque ela é... É porque eu gosto, né, dela ali em cima da mesa. Aí eu boto ela bem no centro da mesa pra ficar bonitinho. Tô querendo comprar um vasinho pra colocar nela, pra ficar bem bonitinho, né? Com um vasinho bem chique, fica bem bonitinho, ó. Mas é isso, ó. Aí eu vou mostrar a geladeira pra vocês. A geladeira, o liquidificador continua lá em cima, porque o lugar dele é ali. E aquele negócio ali da geladeira eu tirei, meus amores, por causa que é daqui do congelador. Eu tirei porque senão... Eu tirei não, fica, permaneceu ali, porque senão não fecha por causa do suco, ó. O suco, as polpas, não fecha, né? Se eu botar aqui, ó, que ela é daqui, se eu botar aqui não vai fechar. Eu deixei lá em cima de novo. Aí aqui embaixo na geladeira ficou assim, desse jeito, ó. Um pouco bagunçada, mas... Sem sujeira de chocolate, né? Igual vocês viram que só tava chocolate. Eu passei aqui, que boa. Lava bem nela, bem limpinha aqui, ó. E tirei um pouco da sujeira dela. Ficou assim, o bolo continua ali, permanece assim. E mais sem sujeira, ó. Ficou tudo limpinho, sem sujeira. E é isso, meus amores, entendeu? A geladeira ficou assim. Aí, mostrando aqui também, ó. Aqui a bancadinha, que só tava sujeira aí, ó, ficou assim, ó. Aquele lugar ali é das pimentas, eu boto sempre os moi ali, né, as pimentinhas ali, ó. Ficou assim. Aí eu coloquei esse arranjinho de flor bem aqui nesse lugar pra dar aquele charme. Esse aqui não é uma decoração não, meus amores. Esse aqui é só um pezinho de pimenta que nós vamos plantar lá na hortinha, sabe? Eu deixei aqui. Mas ficou assim, ó. Aí a garrafa, essa garrafa eu coloquei ela em cima, vou tirar ela dali. Era só porque eu tava arrumando pra ali e deixei ela ali, mas vou já tirar ela dali, sabe? E o liquidificador ficou ali, esse liquidificador não é meu, é da minha filhota. E abaixando pra cá, ó, vocês veem que tá limpo, não tem nada. Tudo eu tirei, organizei tudo. O isopor eu botei pra ali pra cima, ficou assim. Agora eu vou virar pra cá pra vocês darem uma olhada maravilhosa de como ficou a cozinha. Ficou desse jeito, ó. Quem viu antes se encanta com depois, né, gente? A cozinha ficou assim, toda limpinha, lavei o chão, ficou toda bonitinha, maravilhosa. Vou mostrar aqui a área pra vocês, que a minha princesa limpou essa bichinha arretada, ó. Tirou todos os copos daqui de cima, ó. Todos os copos, descartável, as louças, tudo. E ficou assim, tudo perfeitinho, bem bonito, maravilhoso. Entendeu? No futuro, quem casar com essa gata tá boiado, porque a bicha é caprichosa, viu? Aquela plantinha dali, ó, rosa do deserto, ela não é dali, ela é daqui, ó. Beirando a porta junto com essa daqui, ó. Depois eu vou colocar ela pra cá. Ah, meus amores, vocês lembram da rosa do deserto? Vocês lembram da rosa do deserto? Quando eu cortei ela, eu vou deixar uma fotinha passando aqui na tela. Vocês lembram, ó? Quando eu cortei, que a bichinha era feia, e agora como é que tá, ó? Cheia de olhinha, com as mais lindas do mundo, ela tá aqui, ó. E cresceu, foi rápido, ó. Olha a outra aqui, como é que tá, ó. Cheia de olhinho. Cresceu rápido esses olhos, gente do céu. Tipo, foi sorte com a bicha pra não morrer, né? Porque vocês vão olhando a foto aí, ó. Como eu cortei, como ela tava cheia de barro, e agora tá desse jeito, ó. E, meus amores, o meu gato marido, igual eu falei que ele terminou as louças, ó. Ele agora tá indo lá na oficina colocar o farol da nossa moto. Tá indo ali. Eu tô aqui mostrando as coisas pra vocês, como que ficou. Daqui a pouco eu vou lá nas louças mostrar lá pra vocês. E a área ficou assim, ó. Ficou perfeita a área. A parte de cima aqui, ó, ficou assim. Lá no canto tem a roçadeira, o freeze.
Mas tá assim, bem brilhando, gente. Ficou maravilhosa. Minha princesa sabe arrasar. E é isso, ó. Maravilha, maravilha. E igual eu falei pra vocês que eu não vou limpar lá os quatro cômodos. Só no outro vídeo, pro vídeo não ficar muito grande. Por isso eu nem vou mostrar lá a sala. Mas é isso, meus amores. Agora, minhas vidas, eu vou mostrar pra vocês como é que tá aqui as louças que meu marido lavou. Ah, gente, eu também quero mostrar pra vocês aqui a pupunha. A pupunha que minha filha colocou aqui no fogão de lenha. Bora abrir aqui pra nós ver. Ai, ui, ui, ui. Abri aqui pra vocês ver. Olha isso, ó, gente, olha. Olha que maravilha. Vou escorrer aqui pra vocês, já rapidinho eu volto com o vídeo pra mostrar. Olha aí, meus amores, ó. Escorri, ó. Ficou bem escorridinha. Essa maravilha de pupunha. Deliciosa. E é isso, eu vou já botar lá dentro de casa, na vasilhinha, na bacilinha. Tirar daqui do fogãozinho. Mas é isso, ó. As louças ficou assim, ainda tem uma colher aqui, meu Deus do céu, é louça. Vou pegar aqui que eu vou já lavar. É, ficou assim as louças. Ele colocou bem aqui pra escorrer, gente do céu, esse homem inventa coisa. Mas é isso, meus amores, ó, as louças ficou assim. Maravilha aqui, tudo lavadinha. Essas panelas, gente, grande, tudinho aqui, ó. Elas não são minhas. Eu vou pegar elas, vou enxugar, limpar tudo bem limpinho aqui. Enxugar bem enxugadinha. E vou organizar para mandar aos donos, sabe? É os donos. Mas é isso, meus amores. Aí, eu não vou mostrar para vocês eu arrumando as louças. Porque senão o vídeo vai ficar muito grande. Eu já quero encerrar esse vídeo por aqui, sabe? É isso. Entendeu? Mas é isso, meus amores. Aí o geral ficou assim. Ainda para me lavar, para me finalizar as louças, ficou aquele ralo lá. Esse liquidificador, essa panela aqui, ó. Só isso mesmo. Aí acabou a louça aqui, entendeu? Acabou. Meu marido é um estouro, o bicho é um regaço mesmo, viu? Mas é isso. Mas é isso, meus amores, viu? Eu vou ficando por aqui comendo a pupunha aqui, ó. Vou ficando por aqui. E agradecer a vocês, viu, meus amores? E agradecer a cada um que deixou, que deu parabéns pra mim, viu, meus amores? Obrigado por tudo. Eu amo vocês, viu? Obrigado, obrigado, obrigado. Que Deus abençoe cada um, viu? É, se inscreve no canal, gente. Você chegou aí, ó, não é inscrito, tá vendo esse vídeo? Se inscreve nesse botão vermelho, vem fazer parte da nossa família. Aproveita e deixa aquele like para fortalecer, pro YouTube recomendar nosso canal. E é isso, minha vida, viu? Cheiro no coração. E até o próximo vídeo. É, vou gravar a outra parte do vídeo. Amanhã, eu acho. Limpando lá o quarto. O resto da casa, porque eu tô cansada, viu? Tô cansada por demais, gente do céu. Trabalheira pesada, viu? Graças a Deus que meu esposo é o cara, viu? Lavou a louça tudo. A minha filha limpou a área. E eu, gente, lavei o banheiro, limpei a cozinha, a geladeira. Gente do céu, tinha sujeira demais. Chocolate, vatapá, esparramado por tudo, por cima de tudo. Tudo, tudo, tudo. Tem até um coquinho. Mas é isso, meus amores, viu? É isso, vou ficando por aqui. Cheiro no coração. Tchau, fui. Amo vocês, viu?